Como eu falei, o nome dessa disciplina é Biossegurança e Segurança do Trabalho, certo? A gente vai ver, além da biossegurança, né, como se proteger, também vamos ver algumas situações que podem causar acidentes, né, no trabalho. Aqui é a emenda da nossa disciplina, certo? Nós vamos ver desde os princípios gerais da biossegurança, que aí entra os nossos queridos EPI, EPC, até a parte de geração de resíduos, né? Então, tudo isso entra na parte de biossegurança. Essa disciplina, ela é mesmo teórica, né? Ou seja, a gente vai ver muitas leis, vamos ver muitas definições, certo? Mas tudo isso vocês vão ter que saber, certo? Ah, professor, mas eu sei me cuidar no ambiente de trabalho. Ok, ótimo. Só que essa disciplina de biossegurança, ela é uma das mais cobradas em concursos públicos, né? Todos os concursos públicos, eles pedem essa biossegurança e essa segurança no trabalho, né? Então nós vamos ver algumas questões também de concurso público, certo? Então nós vamos trabalhar juntos, eu com vocês, né, algumas questões para a gente ir se familiarizando, ok? E até importante para vocês já irem treinando, quando vocês saírem do curso técnico, já tentarem um concurso, né? Porque hoje em dia concurso todo mundo quer, é uma segurança. Então nós vamos ver também essa questão de concursos. Vamos lá. Para começar, vamos no começo definir o que é riscos. Se eu estou falando de biossegurança, eu tenho que saber também o que é os riscos, né? Vamos lá aqui, ó. Riscos de acidente. É qualquer fator que coloque o trabalhador em situação de perigo e possa afetar a sua integridade, bem-estar físicos e moral. Exemplos: máquinas e equipamentos sem proteção. Então, tudo isso daqui está encaixado dentro dos riscos físicos, riscos de acidentes. Outra definição que nós temos que saber é essa daqui, risco ocupacional. É a probabilidade de ocorrerem acidentes ou agravos à saúde ou à vida do trabalhador, decorrentes das condições inadequadas durante as suas atividades no trabalho. Ou seja, já é um pouquinho diferente dos riscos de acidente. Quando vocês verem alguém falando sobre risco ocupacional, ou falando mesmo, ou em provas, né, toda prova de concurso, vocês liguem logo, certo, a riscos no ambiente de trabalho, certo? Então, esse risco ocupacional está diretamente ligada ao trabalho. Mas, Lúcio, aquilo tudo que eu você disse anteriormente são riscos. Mas riscos de quê? De acidente, certo? Então, o que é um acidente no trabalho? Ó, acidente no trabalho é todo evento anormal no local de trabalho, com danos ao patrimônio da entidade ou empresa, certo? Causando ferimentos leves ou graves em colaboradores, que devem ser investigados para evitar a sua repetição e que acarrete vítimas. Ou seja, nós temos o risco de trabalho, perdão, o acidente de trabalho, ele é
classificados em duas partes. A primeira é que causa somente prejuízo ou dano à saúde, ao patrimônio, né, da empresa, que são as perdas materiais, como mostra essa primeira imagenzinha aqui, esse primeiro vídeo. Aqui, ó, dá para ver que teve um acidente de trabalho, né? Todos concordam com isso. Mas esse acidente de trabalho, ele não causou dano ao trabalhador. Causou dano apenas à entidade, ao bem material, né, ao patrimônio da empresa, que foi o carro, né? Essa segunda imagem aqui já é um pouquinho diferente, certo? Que já é a segunda parte desse conceito aqui. Dá para ver aqui, ó, que... Deixa eu começar de novo no início. Tem dois trabalhadores, né? E um vai ser atropelado por essa máquina, né? Então, aqui já é o contrário. Os trabalhadores tiveram danos, ferimentos, mas o patrimônio da empresa, que é esse carrinho aqui, não teve nenhum dano. Ou seja, a empresa não teve nenhuma perda material, né? Claro que o mais grave sempre é isso daqui, porque nós estamos lidando com vidas. Esse acidente aqui aconteceu por N fatores. Então, a gente deve evitar esses acidentes. Esse slide aqui, vocês têm que entender, é isso. Existe um acidente. Existe um acidente que causa dano ao patrimônio, e existe acidente que causa dano apenas ao trabalhador, né? Aqui é outra definição de acidente de trabalho, certo? Que é uma definição mais contextual, né? Acidente de trabalho é aquele que ocorre pelo exercício do trabalho. Ou seja, para ser caracterizado acidente de trabalho, né, você precisa estar dentro ou fazendo atividade relacionada ao seu trabalho. A serviço de uma empresa, provocando lesão corporal, perturbação funcional, causando morte e perda ou redução permanente ou temporária da capacidade para o trabalho. Hudson, o que é isso? Anteriormente você disse uma coisa e agora você disse outra. Não é bem assim. As duas coisas se completam, certo? A primeira parte eu falei é como são os acidentes classificados. Aqui já é o acidente do trabalho voltando para a saúde do trabalhador, certo? Lembrando que essas lesões aqui, ó, ela tá abrangendo só lesões físicas, mas a gente sabe que no trabalho também existe lesões psicológicas. Então, aqui também pode ser um acidente de trabalho, ok? Não é apenas aquilo que te machuca fisicamente que é considerado acidente de trabalho. Não, é bem mais do que isso. Esse quadro aqui, pessoal, mostra uma característica, na verdade mostra dados, né, que é um pouco preocupante, que são as estatísticas de acidentes do trabalho, né? Essa tabela aqui, ó, ela está dividida em duas. Essa primeira parte aqui que nós estamos vendo, que eu estou mostrando aqui, são os países. E aqui são os acidentes de trabalho a cada 100 mil trabalhadores. Ou seja, no Brasil, a cada 100 mil trabalhadores, 11 já sofreram acidentes, algum tipo de acidentes de trabalho. Na França, esse número é bem menor. A cada 100 mil trabalhadores, 4,4, lembrando que é a média, né, sofreram acidentes de trabalho. Na Finlândia, que é outro país aí, né, lá da Europa,
A cada 100 mil habitantes, apenas 1,3 sofreram algum tipo de acidente relacionado ao trabalho. Então, pessoal, esse gráficozinho aqui, essa tabela, aliás, mostra realmente que no Brasil existe mais acidente de trabalho do que em outros países, certo? Por que isso, professor? Porque o Brasil é mais ruim, alguma coisa? Não é por isso, certo? É por uma série de fatores, entre eles a educação, certo? A educação no trabalho. Também a parte das empresas está mais engajadas em fazer treinamentos aos seus funcionários. Enfim, envolve muitos fatores para que o Brasil tenha esse número tão grande em relação aos países. Professor, mas o Brasil é o que tem mais casos de acidentes? Não, certo? Tem países que têm muito mais acidentes do que o Brasil. Mas aqui é só a título de curiosidade. Certo, nós vimos o que são os acidentes, né? A gente viu a classificação deles, mas o que é que causam esses benditos acidentes? São justamente os agentes de riscos, né? O que são esses agentes? Agente de risco, ó, qualquer componente de natureza física, química, biológica ou radioativa que possa vir a comprometer a saúde dos homens, dos animais, do meio ambiente ou da qualidade dos trabalhos desenvolvidos. Professor, isso aqui está meio nebuloso aqui para mim. Vamos lá, devagarzinho. O agente é justamente aquilo que causa o acidente, né? Então, qualquer coisa que possa vir a causar o acidente, ele pode ser, como a gente viu anteriormente, um carro pode vir passar por cima do trabalhador. Voltando para a nossa área, a da saúde, medicamentos, matérias biológicas, como sangue, como vômitos, enfim, o pessoal lá que trabalha com radiação, né? Lá no hospital, por exemplo, do coração, do câncer, ICC, o hospital, o pessoal que trabalha com raio-x, essas coisas. Então, tudo isso tem potencialidades de causar riscos, né? De causar acidentes à saúde de nós, trabalhadores, certo? Aqui é mais, ó, falando do que eu já falei. Os riscos podem ser físicos, por exemplo, um barulho muito alto, né? O pessoal que trabalha com construção, que tem aquelas britadeiras, né? É um risco físico. Da saúde também temos, vamos ver daqui a pouco. Os riscos biológicos, que entre os nossos queridos micro-organismos, né? Os riscos de acidentes, perfurocortantes, né? Nós estamos aqui trabalhando com materiais que furam, né? Riscos químicos. Esse risco aqui, químicos, ele é mais voltado para laboratórios, mas dentro do hospital também tem vários riscos químicos. E os riscos ergonômicos, né? Esses riscos ergonômicos, a palavra é um pouquinho mais estranha, mas está ligada à postura, né? A como nós estamos posturalmente, né? Em relação ao nosso trabalho. Então, pessoal, ó, tudo isso aqui, né? Todas essas coisas aqui, todos esses agentes, né, que aprendeu o nome, causam ou pode vir causar problemas à saúde dos trabalhadores, né? Quem são os trabalhadores? Somos nós.